A Antártica é um lugar único, geograficamente isolado e sem conexões com outros países. É uma região de alta altitude, possui uma cobertura de gelo permanente que cobre todo o continente. Tem um clima hostil e ameaçador. É um lugar de temperaturas frias, fortes ventos e com águas congeladas ao seu redor. É também conhecida como Deserto Branco. A Antártica é praticamente sinônimo de frio. Em sua região litorânea, durante o verão, as temperaturas podem variar entre 4 a 10 graus Celsius. Já no seu interior, pode alcançar valores tão baixos quanto menos 51 graus Celsius. Para se ter uma ideia do frio que faz ali, é só pensar que o recorde mundial de temperatura negativa, que era de 89,2 graus Celsius negativos, e tinha sido registrado em 1983 na estação russa de Vostok, foi batido em 10 de agosto de 2010, no interior da Antártica, que, de acordo com a medição da União Geofísica Americana, registrou a temperatura recorde de 93 graus negativos. Seus ventos fortes podem propiciar grandes nevascas, além de estarem associados com baixas temperaturas. Podem ocasionar risco de vida para os pesquisadores que lá estão trabalhando. Provavelmente, a maior diferença observada é sobre a relação dia-noite. Na Antártica, devido à inclinação e movimento da Terra, temos tanto um grande período de sol, como também um outro de completa ausência dele. Na primavera e no verão, quando, por 6 meses, o sol permanece acima da linha do horizonte, o continente não escurece completamente nas áreas próximas ao polo. O sol brilha ininterruptamente. Já durante o outono e inverno, quando o sol fica abaixo da linha do horizonte, as temperaturas do continente caem muito rapidamente e o sol desaparece, permanecendo muito frio e escuro durante os outros 4 ou 5 meses. Isto é muito diferente do que vemos no Brasil, por exemplo, onde as temperaturas diminuem gradualmente até atingir o seu máximo no inverno, geralmente em julho ou agosto. Em seguida, as temperaturas começam a aumentar gradualmente também, até atingir o seu máximo em janeiro ou fevereiro. Assim, no Brasil temos um mês com mais frio, enquanto que a Antártica permanece por 4 ou 5 meses com temperaturas extremamente frias. Além da posição geográfica e da quantidade de radiação recebida, outro fator chave na influência do clima na Antártica é sua topografia. A Antártica é formada por camadas de gelo, possui grandes altitudes no seu centro, com elevações em torno de 4 mil metros. É um planalto muito elevado e coberto de gelo, que em seguida cai muito rapidamente em direção ao litoral. Poderíamos comparar a topografia da Antártica com a de uma tigela virada, um platô muito alto com bordas muito íngremes. Esta configuração da topografia impulsiona fortemente o clima na Antártica. Ela molda o campo de vento perto da superfície, além de influenciar os padrões de temperatura.